Fala galera, Turing View, bom dia, quem fala com vocês aqui é o Bruno. Vamos para um vídeo, um teaser, vamos dizer assim, um vídeo mais rápido sobre a BBS dessa vez. Alguns inscritos têm me perguntado com esse possível repique dela, para onde vamos. Interessante saber que sim, há no diário já um padrão baixista, certo? A gente chega aqui, tem um fundo menor que o fundo anterior, há um rompimento. E a expectativa agora, utilizando simetria, como eu utilizo pelo menos, é que a gente venha a iniciar mais um movimento de queda a partir dos 50,26. Se vamos cair, Bruno acredita que subimos, rompemos fundo, subimos, e aí o famoso Ctrl-C, Ctrl-V neste cara aqui é um deles, e possivelmente neste cidadão aqui é outro dele. Não é teoria de Down simplesmente dizendo, mas só acreditando que se a gente for retrair, eu acredito nesses pontos aqui, dando números aos bois. Para quem é do interior de São Paulo como o Joe, nós temos a possibilidade de ter uma retração, eu acredito, até 43,72 ou um pouco mais íngreme, eu acredito aqui 42,21, e a terceira 40,69, certo? Quiçá esse carinha aqui, não acredito que ele venha, estamos falando um pouquinho menos, 40, o fundo duplo, esse cara eu tiro. Então se, e somente se, a gente mantiver o topo de hoje é quarta, terça, hoje é quinta, perdão, de quarta, é isso? Quarta, não, de terça, na verdade, de terça mesmo. De terça aqui, ou até um pouquinho antes. Essas são as regiões que eu estaria monitorando, certo? Para olha, bom, se vier para uma possível retração maior, cliquei numa coisa errada aqui, eu acredito que a gente deva atingir esses níveis. E aí uma outra merchan que eu vou acabar fazendo aqui dos próprios estudos é que eu sempre vou olhar os ombro, cabeça a ombro da vida, tanto para alta como para baixa. Só tomar um cafezinho. Tanto os invertidos, os ocóis ou os ocos da vida. Para mim esse é o padrão mais lucrativo, mas não é sempre que eles acontecem, então tem que ter uma certa paciência. E também existem uns gráficos mais bonitinhos para se identificar esses tipos de padrões. Vamos lá. Eu identifico então vários padrões, ou pelo menos dois padrões muito importantes no semanal. Então deixa eu tirar essas linhas todas. Tira. Tira também. No semanal, eu consigo identificar aonde estão, digamos assim, os ombro e cabeça a ombro. E nesse caso aqui, para mim está claro, para vocês tomarem que esteja também, aqui está o principal. O principal deles. Bem aqui, linha de pescoço e tal, cada um tem um nome, pode ser linha de pescoço aqui, enfim. Aqui está o ombro, cabeça, ombro, e aqui começa-se a triangulação autista. Ótimo, nada de novo no front. Então só por esse desenho em verde, mais precisamente dos fundos, prestem atenção nos fundos. Fundo. O risco está aqui. Então nenhum comprador vai ficar chateado enquanto a gente retrair neste meio aqui, certo? E a LTA que eu elegi para ser a mais bacaninha de todas, a mais segura na minha opinião, é a LTA em azul que vocês estão vendo aí, certo? Para o cara mais agressivo, na minha opinião, essa retração é saudável, é ótima e tem que se monitorar. Esse cara aqui, por exemplo, já foi atingido, certo? Está no preço essa retraçãozinha e já responde inclusive no preço. Mas se você quiser esperar um pouco mais, lá no diário eu volto para ele, pode ficar tranquilo que eu não vou para o mensal, só queria trazer o semanal porque é aqui que eu identifico muitas vezes ombro, cabeça, ombro, por exemplo. Então esse cara aqui é o forte para mim, este ponto aqui, ó, é o mais forte para mim.
Certo? E aí, quando a gente vai para o semanal, para o diário, eu traço os pontos do mestre de dividendos. Por exemplo, 14,81, 15,80, deu trade aqui. Muito bem. Depois nós temos o primeiro ABCD da alta, 24,77. Veja como ele segura. Segura de novo. Então são pontos fixos para mim, que só perdem a razão se acontecer um fato. Por enquanto esse fato não aconteceu, que seria a perda do C. E aqui no tal ombro e cabeça ombro atual, certo? Que é um pouco mais complicado e tem intraday envolvido, certo? Porque a volatilidade foi mais ágil. Então aqui tem, opa, um ombro, cabeça ombro para mim. Ups, certo, aqui inverte. Mas aqui pequenininho teve um ombro, cabeça ombro. Ele começa a subir de forma pequena. Aí retrai. No que ele retrai, a gente está falando de um outro padrão. Um outro padrão. E aí ele começa a subir. E esse cara não retraiu ainda. Então é natural para mim, a minha visão técnica, não estou trazendo fundamentos, porque é um banco e todo mundo sabe que o Banco do Brasil é maravilhoso para pagamento de dividendos. Então não preciso salientar a parte fundamentalista da ação. Mas é um cara que muita gente vai estar de olho, na minha opinião, não somente na primeira região do vídeo, aqui dos 40 e tantos, se mantiver esse topo aqui, mas principalmente aqui, ó. Opa. Opa. Principalmente aqui. Para um reteste do semanal, ou do diário mesmo, mas vamos voltar lá para o semanal. Um reteste do semanal do topo rompido. Então a gente vem, faz a extensão de Fibo, volta. Aqui é um reteste. E essa região aqui, tem até um mini gap ali, ó, é compradora. Junto com uma LTA interessantíssima, que eu eliminei aqui, uma violinada, antigo nome do meu canal no YouTube. Eliminei esse cara. A gente sobe nessa LTA aí. Bum, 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 bum. Certo? Então esse é um hack. Falei que ia ser rápido, 8 minutos quase de vídeo, para de repente vocês analisarem a BBAS3. Grande abraço para vocês, um ótimo dia, tchau, tchau. E aí, gostou dos conteúdos? Gosta de assistir vídeos sobre trading? Gosta também de saber um pouco sobre as análises fundamentalistas? Não deixe de curtir o canal e deixar o seu comentário, sua crítica construtiva ou o seu elogio. Sempre muito importante para que nós do Clube dos Dividendos continuem a postar conteúdos para vocês diários. Se você está buscando educação, dê uma olhadinha na descrição dos vídeos. Todos os vídeos vão ter tanto links para treinamentos gratuitos como links para treinamentos pagos. Hoje nós temos 4 treinamentos pagos e 2 treinamentos gratuitos. Fiquem à vontade, clique nos links e participe.